Sefi Bangkada bancada CNRT Duarte Nunes satu iha abertura primera sesaun legislatura usi sesta legislatura Duarte Nunes ateten tempu toona bade deputado sira hare liu ba interese partidunian maebe tau interese povo prende usi Tamba, tempu laura raun ita precisa, halu buat rumah diaknebe, O povo vem Então, ou será que a Itá tem que continuar a ralo na fato em com, confrontação? Colega Será, período Lima, a Itá conta, a Itá sura, a em Lima. Marac teves. Caric, a aprende uma boa truma,

a cara que isso, a curso, tu, a tuita a teque baue. Povo o cona, ha halok. Sirnebe sei la lalor e benefício para o povo neerace. Vice-chefe bancada PLP defende, deputado Sira, precisa ir a consenso para o assunto estratégico Sira. Lhe russo a abertura para a primeira sessão legislativa e a sexta legislatura. itane bancada pel pe haccarat ato ba parlamento nacional kata precisa agenda ne be claro ba politica lisla saun nia hanesan usi tendencia oi usi política partidaria precisa ita konsens ba assuntos estrategiku entre bancada bot bancada bot sira liliu bancada CNRT o bancada fratelin Nunemo Sefi da Parti Demokratiku Antoni da Konsang deklara deputado sira persija halos sensibilisasi kona ba inflasaun i e harailaran nune po bele hatene iha periode dane ita hotu senti hela impaktu krize ekonomika global nebe afeta hela mundu namos afeta da down hela ita nia povo O povo Timor-Leste sofre de em e inflação ba pode ser sira pelo mercado. Há embarcada do governo. Partido Democrático está né? aqui. O Itahútu precisa de sensibilidade para a situação de crise. Não é o Itahútu que tem que apoia o goberno a tu salva e ten a povo. E a primeira sesión legislatura, né, Presidente do Parlamento Nacional, foi oportunidade para representante o Sika da bancada parlamentar, pode halo intervención Rafael dos Reis, Celina Lopes e Gemen.